Pessoal, antigamente esses predinhos aqui, esses condomínio aqui, era conhecido os prédios da Embra. A Embra que foi a construtora aí. E esses prédios aqui foi um dos primeiros prédios aqui nessa região. Esses prédios aqui, esses primeiros aí, se não tiver uns 30 anos, mas já está chegando a 30 anos aí essas primeiras edificações aí. Thank you.
Música